É uma sensação única, assim, que você tá no céu, entendeu? Just relief, you know? Just like, oh, finally. Yeah, it seems so long, yeah. É como se você chega, assim, ao cume, assim, ao ápice, né, de um objetivo, né? É ser vitorioso, né? Se sentir mais pessoa, mais homem, né? Mais ser humano, é se sentir bem. Um dia na vida de um triatleta não é nada fácil. A competição exige muito da gente e se não estiver muito bem preparado, é um passo para dar tudo errado. É conhecendo os pontos negativos que a gente consegue chegar no nosso ápice. No Ironman que aconteceu em Florianópolis, a gente pôde perceber muito bem isso. O programa APS estava lá, junto com os triatletas, acompanhando o desafio e a superação de cada um. E você é nosso convidado nesse passeio até Florianópolis para conhecer boas histórias dessa turma que é campeã. Florianópolis é uma ilha mágica. Eu vim aqui pela primeira vez há 6 anos atrás, quando eu comecei a negociar pela primeira vez. Eu falei: esse é o lugar do Ironman, esse é o palco. I'm first time here and after one night I fall in love with this place. Really, I need to come back to here. É para ficar encantado mesmo. Florianópolis, no sul do Brasil, é uma ilha de 439 quilômetros quadrados. São 54 de comprimento por 18 de largura, 100 praias espalhadas pela região, um litoral rico em beleza. O turista fica até meio confuso, sem saber o que fazer primeiro. A cidade inteira é um cartão postal. A Ilha da Magia respira esporte, principalmente os ligados ao mar. Não foi à toa que o Ironman do Brasil foi realizado aqui. Nos outros anos, era em Porto Seguro, uma cidade no sul da Bahia que se caracteriza pelo clima muito quente. Em Florianópolis, é diferente. O local da natação é perfeito, né? O mar é tranquilo. Na praia do Jurerê Internacional, uma raia triangular. O atleta nadava 400 metros até a primeira boia, 3 quilômetros até a segunda boia e mais 400 metros. Ruas estão super bem asfaltadas, não vai ter problemas de buraco nem de asfalto ruim. O triatleta pedalava 2 voltas de 90 quilômetros na cidade, com largada na Alameda dos Salmões, na Praia do Jurerê. Na maratona, os 42 quilômetros atravessavam a ilha passando pelas mais variadas paisagens.
O sucesso do Ironman de Florianópolis começou no número de inscritos, 550 no total, sendo que 497 eram amadores, todos entre 18 e 72 anos de idade. Todo amador faz porque gosta mesmo, porque não está ganhando nada, está aqui, tem um treino sofrido, é difícil, tem pouco, lida não só com treinos muito longos, mas tem que driblar o tempo, porque tem pouco tempo para treinar, quer dizer, é uma situação complicada. São 25 países representados no sul do Brasil. É a única seletiva na América Latina para a vaga no Havaí, o objetivo de muitos atletas que estão na ilha. Participar da prova de Kona, que existe desde 78, é um privilégio. Só que para chegar lá, o triatleta passa por várias seletivas. Dependendo da classificação dele no ano anterior, a vaga pode estar garantida. Mas quem ainda não passou por isso, enfrenta os melhores do mundo em busca de um espaço entre os 1.500 competidores que todo ano, no mês de outubro, aparecem no arquipélago. É superando os limites do corpo que o triatleta encontra estímulo para seguir em frente nas provas. Deixar de completar um Ironman, nem pensar, isso sim é considerado uma derrota. Você ir mal, você se conforma, porque se fala, isso acontece e tal. Mas você deixar de cruzar aquela linha, acho que não tem nada pior para um atleta, sabe? Então acho que uma sensação de vazio, de, sabe, horrível, horrível. Não tem, é um sentimento que ninguém, não adianta ninguém te abraçar, beijar, falar com você. Você vai ficar com aquela tristeza ali, vai demorar muito mais tempo para recuperar do que quando você vai mal numa prova. Eu acho isso muito mais importante, você se preparou para uma coisa, né? E se você chegar lá e se desistir, pior que esteja o dia, né? E você parar, acho que é muito melhor você enfrentar as dificuldades e tirar uma lição daqui, porque quando tiver tudo certo vai ser tudo mais fácil, né? Os limites do corpo, o desafio de terminar a prova superando todas as dificuldades. É isso que vai formando um triatleta. Ele pode ser novo, velho, estreante, experiente, mas sempre vai ser um triatleta. A história da vida dele é contada pelo número de provas que participa. Em Florianópolis, alguns personagens ganharam capítulos importantes no livro da vida. Thank you very much. Hello, Brazil. We're having fun. Hi, mom. Esse aí, super simpático, é o Scott Molina, 41 anos de idade, uma lenda no esporte. Só em provas de triatlon tem 104 vitórias. De todos que foram a Florianópolis, ele era o único a ter vencido no Havaí. Hoje, participa das provas por puro prazer. I have to be realistic about my body, about what it can do. And so now when I'm in a race, I have an idea of my pace, of what I can do from training, you know, what's realistic. And that's it. You know, it doesn't matter how much my head wants to go faster. My body's gonna only go a certain speed. And so I can live with that now, that that I'm slower. That's it. I'm just slower. I'm old and slow. And so it took me a long time to accept that, but now I can live with that. Na prova, não fez feio. Foi bem na natação. No pedal e 180 km, passaram como se ele fosse ainda um rapaz de 28 anos. As dificuldades começaram a aparecer na corrida. It was difficult, and I thought, oh, this is terrible. This is so, I'm walking, I'm stretching, I'm stopping, but now I'm quite happy. I perhaps got a little excited during the race and started passing people, you know. Manzan, Macedo, and then I got a little bit carried away, but no, I'm not ready to go that fast. So 9:14 something was okay.
and I don't really have the time for training. I don't have the energy for training. My body is too old to do all that training anyway, even if I did have the time, even if I did have the energy. So I just have to accept that, you know, I can compete pretty good, but not great. Not elite, not, you know, top 10. And that's okay. Ele acha que está velho, mas ainda impõe muito respeito no mundo do triatlo. Foi o 36º a completar a prova. Uma ótima colocação para quem se aposentou do profissional e compete apenas por diversão. I wanted to do as many of the different Ironmans as I could do before I get ready to retire. So this is one of them. And I love it down here in Brazil. I really do. Ela diz que quer se aposentar, mas a americana Wendy Ingerman é um talento e tanto nas provas. Foi a terceira vez que participou de uma prova de Ironman no Brasil. Problemas? Nenhum. A norte-americana tem um ritmo digno de uma mulher de ferro. Na natação, é uma máquina. No ciclismo, conseguiu impor um ritmo forte e foi assim até o final da corrida, a primeira mulher a cruzar a linha de chegada. As atenções estão voltadas para ela. Será que o Wendy vai mesmo se aposentar? Enquanto Wendy Ingerman fala em se aposentar, um triatleta amador de 69 anos de idade é um espelho para quem ainda procura descobrir o que é superar os limites. Adir Bushman é de Porto União, no sul do Brasil. Dico, como é carinhosamente chamado pelos amigos, se apaixonou pelo esporte há 9 anos. É tão persistente que nem mesmo um tombo de bicicleta conseguiu tirá-lo das provas. Quebrou 8 costelas, perfurou o pulmão e os médicos chegaram a dizer que não seria mais capaz de nadar. Contrariou todo mundo e voltou ao esporte com força total. São 6 horas diárias de muito treinamento e sempre que pode, treina e trabalha ao mesmo tempo. Faço redes de pesca, eu teço a rede, eu entralho a rede, sabe? E fico pedalando numa bicicleta ergométrica e fico fazendo rede horas e horas, assim, todo dia. Dico é determinado. Ele quer a vaga para o Havaí. Na prova, fez o melhor que pôde. Manteve a calma na transição. Tudo perfeito. Só que no ciclismo, os pés começaram a doer. Não pensou duas vezes, foi tirar o tênis e ele caiu no chão. Pedalou descalço durante quilômetros, voltou a calçar o tênis e seguiu no ciclismo. Na corrida, manteve o ritmo sem se importar com nada. Ao lado, o técnico e amigo que tanto acompanha nas provas. A noite foi chegando e Digo continuava na prova. Foi o atleta de número 461 a cruzar a linha de chegada. A vaga no Havaí é dele. É chegar já é a glória, né? No Ironman, aos 69 anos, quase 70 anos de idade. É algo sensacional para mim, né? Não sei para os outros.
faço, adoro treinar. E eu nunca me achar campeã de nada, entendeu? Acho que, assim, quando você começa a se achar muito melhor, ou campeão, ou não sei o quê, aí você se atrapalha um pouco, porque na realidade, cada prova que você vai fazer, você tem que ter aquela expectativa, aquela vontade, como se você nunca tivesse vencido nada na vida. Então acho que a determinação, a vontade, assim, de querer cada vez tentar se superar. O dia da prova começa cedo. Antes das 6 horas da manhã, já estou checando o equipamento deixado na área de transição um dia antes. Tudo tem que estar funcionando perfeitamente. Nas provas, nunca penso nas adversárias. Sei que o desespero pode atrapalhar e muito o meu desempenho. Concentração é a palavra que rege a minha vida. Não deixo nada interferir nas provas. O meu forte não é a natação, mas o desempenho no ciclismo e na maratona compensa. Eu adoro nadar, eu amo pedalar, mas quando eu largo a bicicleta e começo a correr, eu acho que é a hora que eu sinto que eu não dependo mais de nada. Eu dependo só de mim, entendeu? É uma coisa assim que me dá uma plenitude, assim, uma coisa assim, ó, você, botou o sapatinho, voa. Corrida é a sensação mais de liberdade que o atleta pode ter, porque é ele e o vento, né? Então é muito legal. Eu tô igual um bicho ali, entendeu? Um bicho corredor, mas eu quero saber de correr e rápido, muito rápido. Fui a segunda mulher a cruzar a linha de chegada. O público fez a festa em mais esse momento histórico da minha vida. Faço triatlo há 15 anos, estou debutando no Ironman. Eu acho que esses 15 anos, apesar de nunca ter feito um Ironman, eu tenho que usar isso para ficar mais calmo, né? Ele quer ser top 10 no Havaí e para isso já começou a impor respeito entre os triatletas. Argentino Oscar Galindes adotou o Brasil para viver. Ele mora em São Paulo com a mulher e dois filhos. Em Florianópolis, surpreendeu. Esse argentino do signo de gêmeos manteve as qualidades que costuma ter nas provas curtas. Se destacou entre os triatletas. Foi o 12º a chegar. Uma colocação de respeito para quem nunca tinha participado de um Ironman. Você fica pensando muitas vezes, assim, durante a prova, que não vai terminar. E vai indo, tudo que começa, acaba. Ninguém falava ou apostava neles, e foram os destaques da prova. Um veio da Argentina, é Eduardo Sturla. Não foi o melhor na natação, mas começou a ganhar destaque no ciclismo. Depois, foi a vez de ser o melhor na maratona. E na chegada, comemorou como se já soubesse o resultado quando começou a prova. Eduardo Sturla foi o campeão do primeiro Ironman disputado em Florianópolis. A glória de campeão é toda dele. O outro destaque é brasileiro. Alexandre Ribeiro já participou do Ironman do Havaí e antes da prova andava meio apagado no esporte. Resolveu virar o jogo. Foi quando deixou a mulher e o filho no Rio de Janeiro e foi treinar em Mujimirim. O esforço e a saudade foram compensados em Florianópolis. Alexandre levou a família, torcedora de carteirinha, para dar incentivo. E deu certo. Foi o melhor brasileiro e o 9º triatleta a entrar no corredor da chegada. A torcida passa energia enorme, graças a Deus. A galera estava torcendo legal, vibrando, né? Eu procuro captar essa energia para poder correr bem, entendeu? E isso ajudou bastante. Eu agradeço também a todo mundo que deu uma força aí. Essa galera está de parabéns. Obrigado.
Os capítulos da vida de um triatleta têm histórias tristes, alegres e até engraçadas para contar. Quando a gente se reúne, costuma-se dizer que somos uma grande família. Você leva um estilo de vida completamente saudável, que nenhuma outra pessoa faz ideia do que é ser saudável como nós triatletas somos. E você se sente muito capaz, entendeu? Você sabe que você é uma pessoa que é capaz de nadar, pedalar e correr distâncias absurdas e, entendeu? E não sente dificuldade em fazer isso aí, né? Uma coisa que vem natural, todo mundo pode fazer e não faz ideia que pode, né? A sensação do desafio no esporte é, acho que é o que vicia o cara de estar ali todo dia, se desafiando mais, vou mais um pouquinho. A vitória individual, vou conseguir, vou lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, eu vou contigo. Aê, Pedro! Eu quero estar sempre superando os limites, então é uma prova que eu me identifico porque eu gosto de provas de longa duração, não sou um cara veloz, mas acho que eu sou um cara resistente, então me identifico com essas provas longas. E o Ironman é maravilhoso, porque você sempre tem aonde melhorar, você sempre tem aonde buscar um resultado melhor. Então, cada ano você vai tentando melhorar uma coisinha para melhorar o tempo. Esse grupo no Brasil que faz esse tipo de prova é pra gente uma família, todo mundo se conhece, todo mundo se encontra sempre, todo mundo tem o mesmo objetivo. Esse grupo amador é um grupo que está sempre se encontrando em todas as provas, em todos os lugares, e é um pessoal muito bacana. Acho que esse é o lado prazeroso do esporte. O sentimento que se tem assim é uma coisa que não dá para... não tem como você falar. Eu acho que a emoção que você fica, né, de você escutar o som, ver que as luzes estão perto, e ver que tem, as pessoas estão já por perto, aquilo tudo vai te dando uma sensação muito boa. É uma coisa sem explicação. You need to have challenge. You need to have dreams. And in triathlon, they give you all. And it's giving a very good mental balance too. And I think if I will finish with the professional career, I will have this balance too, because it's taught to you. If there is 1,000 people starting in a triathlon, then how you can win? How all the people can win if there is just one is finishing first? And 1,000 is finishing and starting again at the same place. It's looking stupid, you know. No, but they realize why he's the winner. Even there's a pro finishing in the first place. It's not a big thing. This is his job to win or be second, third. But you know, if you have two family, if you have a wife, or even you are a retired banker, and you finish on 627 and half place, And you're at there and you see him, you see on his face that he's the real winner. And that's why we are a really good sport.